pessoal, está começando mais um programa de entrevistas aqui no canal HBC Records. Eu sou Humberto Belozúpico e agradeço muito a audiência e o carinho que estamos tendo. Isso aí, pessoal, o entrevistado de hoje, o músico e compositor Amaury Falabella. O cara toca muito, é uma lenda em Guarulhos, é muito respeitado, é uma honra muito grande ter você aqui com a gente no canal, Amaury. Muito obrigado pela sua participação. Me conte um pouco sobre você e suas influências musicais. Olá, eu sou Amaury Falabella, sou cantor e compositor aqui de Guarulhos. Toco violão, viola caipira. E a minha primeira influência musical, com certeza, foi o meu pai, o Sr. Olímpio Falabella, que me ensinou os primeiros acordes, né? Me ensinou a tocar violão. Eu ouvia muito ele cantando todos os dias. Chegava do serviço, pegava o violão e cantava músicas que até hoje eu acho sensacionais, as canções que ele cantava, né? Silvio Caldas, Nelson Gonçalves, Orlando Silva, todo esse pessoal aí fazia parte do repertório do meu pai. E também em casa, a gente sempre ouviu muito rádio, ouvia de tudo, né? Tudo que... o dia inteiro ouvindo música. Minha mãe fazia o trabalho em casa, ouvindo música o dia inteiro, e eu também herdei dela esse gosto, né, de ouvir música, ouvir rádio. Muito rádio, todos os estilos. Mas pela adolescência eu comecei a dar preferência mesmo para MPB, né? Então eu via muito Caetano, Gil, Chico, todo esse pessoal aí. Depois apareceu o pessoal da Fagner, Zé Ramalho. Eu gostava muito de tirar no violão as canções do Fagner, do Belchior, né? E eu formei meu repertório em cima desse pessoal. Alceu Valença. Poxa, toquei muito, né? Esse tipo de música. Aí um pouco mais tarde eu conheci a obra do Elomar. Elomar, Vital Farias e o Dércio Marques. E foi aí que assim mudou muita coisa na minha maneira de ouvir música. É uma época também que eu comecei a compor. E acho que ficou como grande referência esses nomes, para mim, esse tipo de música, né? E acredito que até hoje. É isso aí, Amaury. Ouvi muita música, muitos compositores diferentes, e ainda mais esses compositores que você citou, é uma referência para qualquer músico, é uma escola, é um aprendizado. Parabéns, Amaury. Me conte um pouco sobre sua carreira e momentos marcantes. A minha carreira começou mais ou menos na década de 80, final de 70, 80, tocando em bares, nesses ambientes, né? E por algum tempo, depois eu comecei a fazer apresentações, shows, comecei a conhecer outras pessoas que compunham também. E um momento, né, acho que bastante gente sabe, muito especial para mim foi o Festival da Globo, do ano de 2000, que eu tive uma canção, a canção Brincos, que foi premiada, né, com o prêmio especial do júri, o júri popular, o 0800, né, famoso 0800, que me abriu muitas portas, né, foi uma canção importante para mim. Então aquele momento do festival talvez tenha sido o mais marcante, assim, para mim, né, que me abriu muitas portas, inclusive a oportunidade de terminar o meu primeiro CD, o Ciranda Lunar, que era um sonho, né? Um sonho de todo compositor, todo cantor, é gravar, é registrar o seu trabalho, né? E o primeiro disco tem esse sabor, assim, de sonho mesmo, né? De conquista, então foi muito importante.
Depois do Ciranda Lunar tiveram outros, né? O Violeiro Urbano. Depois eu gravei um outro CD chamado Amaury Falabella, um trio de violões. E por fim gravei o CD Parcerias, que foi um CD todo especial também, com bastante gente participando, né? E é isso, e a gente vai levando essa vida, né? Realmente, Amaury, parabéns. Ter ganho o Festival da Globo não é para qualquer um. Fico muito feliz com essa sua conquista. E com vocês agora, Amaury Falabella, com a música vencedora do Festival da Globo, Brincos. Vários outros pontos claros, lembrei do par de brincos do meu amor. Eu só visitei as estrelas pra te contar. Eu só visitei as estrelas pra te contar como era lindo teu olhar. Balé das algas, belos corais e pérolas, lembrei do par de brincos do meu amor. Eu só visitei as estrelas pra te contar. Eu só visitei as estrelas pra te contar como era lindo teu olhar e em si o mar. Mas ela não quer, ela não quer, ela não quer voar, voar. Mas ela não quer, ela não quer, ela não quer voar, voar. Eu por minha vez também não quero mais nem céu em mar. Eu por minha vez também não vez também não quero eu.
como era lindo ter um olhar visto de lá. Muito bacana essa música, Mauri, parabéns, ela realmente é muito linda. Me comente um pouco sobre músicos da sua cena musical. Músicos que eu admiro na atualidade, fica muito difícil a gente citar um ou outro, porque são muita gente, né? E eu me sinto privilegiado, porque a grande maioria dos artistas, dos músicos que eu gosto, acabaram se tornando meus amigos. Então fica muito difícil a gente citar alguém sem correr o risco de deixar alguém de fora, né? Só se a gente for pensar em Guarulhos. Só que em Guarulhos são dezenas de amigos e fica difícil a gente ficar falando o nome de um e de outro. Gosto de muita gente. Acredito que o Brasil é riquíssimo. Guarulhos é riquíssimo na arte musical, uma cidade que tem um potencial imenso. Me sinto feliz de fazer parte desse grupo de pessoas. É isso aí, Amaury. Valorizar nossos amigos é muito importante. Aproveitando, estamos passando um momento de isolamento. O que você acha sobre isso? Hoje nós estamos passando, sim, um período bastante difícil por conta dessa doença, dessa pandemia, né? E assim, eu acho que o brasileiro é lutador por natureza, então esse problema que a gente está passando é só mais um problema. Então eu vejo muita gente se reinventando, as pessoas se lutando mesmo, aprendendo novas formas de se apresentar, de vender o seu peixe, né? Essa questão da gente de gravar vídeos e fazer lives, é muito interessante isso aí. Eu acredito que todo esse processo vai trazer algumas habilidades para todos nós, não só os artistas, mas para todas as pessoas. É uma nova maneira, né, de sobreviver, e eu acho que todos esses conhecimentos que a gente vai adquirindo por conta da dificuldade vão nos servir, em algum momento vão nos trazer benefícios. Eu costumo ser muito otimista, acho que todas as dificuldades nos trazem benefícios, né? Pode ser que não seja agora, tão cedo, mas em algum momento nós vamos poder fazer uso desses saberes, desses conhecimentos que a gente vai adquirindo, né? Verdade, Amaury. Temos que nos reinventar e acreditar em dias melhores. Mas isso logo, logo vai acontecer e já está acontecendo. Temos que ter fé e esperança. Agora com vocês, a Amaury Falabella tocando a música Maria Estrela e Gerais. Será Maria da Paz, será Maria,
as canções serão divinas, certas minas serão gerais, certas estrelas serão guias, redondas serão cristais. No coração de Maria será essa música, Amaury. Parabéns. Bom, o programa está chegando ao fim. Amaury, foi uma honra muito grande ter você aqui. Eu agradeço muito a sua presença. Muito obrigado, Amaury. Queria deixar aqui um agradecimento ao Humberto, que fez esse convite tão generoso, né, que abriu essa porta para a gente poder falar um pouquinho. E quero deixar também um grande abraço para todos as pessoas que acompanham o canal. Né, espero que todos estejam se cuidando, se precavendo, e que logo nós possamos estar juntos, né, e poder trocar aquele abraço de pertinho, né. Espero logo a gente poder estar fazendo as nossas apresentações ao vivo mesmo, né, olho no olho com as pessoas. É isso que a gente espera. Um grande abraço a todos. É isso aí, pessoal. Gostaram da entrevista? O Amaury toca muito. Muito bacana mesmo. Pessoal, você que está chegando agora, assine o canal, deixe seus comentários, marque o sininho, dê um like. Muito obrigado, pessoal. Aproveitando que quarta-feira tem o programa de dicas e no outro sábado, novas entrevistas. Até a próxima. O amor está no ar, dançar até o dia clarear. Eu vou com o meu amor dançar até o dia clarear. Eu vou